seguimos aqui nesta festa maravilhosa que simplesmente parou Alphaville. Eu disse parou de verdade. 40 anos de Thiago Rocha, um dos maiores apresentadores, jornalistas, fofoqueiros e ser humano desse mundo. E claro que o Thiago reuniu pessoas incríveis aqui nessa festa hoje, familiares, amigos, artistas e empresários, como esse cara aqui que, olha, ele vai contar melhor o que ele inventou, porque é top de verdade. Primeiramente, que honra receber você aqui no nosso canal e seja bem-vindo, empresário Tiso. É uma honra estar com vocês, primeiramente, né? O Thiago é um amigo querido, né? Recebi ele, o convite dele. E, cara, quando eu recebi esse convite foi de uma forma inenarrável. E não podia perder a oportunidade de trazer também os nossos negócios pra cá, né? Estamos hoje lançando a Cotton Magic no Brasil, né? Não só no Brasil, em 6 países, né? Então é um projeto a nível global. É uma máquina de algodão doce que faz algodão doce em vários sabores, vários modelos, de forma robótica. Não precisa de um colaborador. Então, já falo aqui, né? Desculpa, não é a merchan, mas eu quero aqui provocar o seu telespectador que quer uma renda extra entre 15 e 25 mil reais a entrar em contato com a nossa franqueadora, que é a Cotton Magic. É um sucesso no Brasil, já estamos em 60 shoppings, temos muito a vislumbrar ainda. E, cara, é um privilégio estar com vocês. Obrigado aqui por me receber, cara. Vamos lá. Como é que é a história aí? Primeiro vou falar da máquina. A máquina faz algodão doce em vários sabores sozinha? Como assim? Exatamente. Não estamos equivocados. Ela faz algodão doce sozinha. Então você que deseja empreender, tá cansado, né, de ter um colaborador, você precisa vir pro nosso negócio. A nossa máquina, ela produz algodão doce automático. Nós vamos mostrar na sequência, né? Quero que vocês vejam, hein? É um sucesso de projeto já no mundo, tá? E nós estamos mostrando em primeira mão no Brasil para esse canal maravilhoso, com esses jornalistas sensacionais. É sucesso, é sucesso. O mundo! Já sabe, né? Chupa de novo! Que é exclusividade da JN isso aqui! Isso aqui é exclusividade nossa! Chupa, mundo! Primeiro canal a mostrar essa máquina maravilhosa! Da onde que veio essa ideia de fazer uma máquina que faz algodão doce sozinha? Exatamente da nossa raiz do empreendedorismo. Como eu empreendo há 12 anos já no mercado de varejo, e o Brasil é o segundo pioneiro em processo trabalhista no mundo, então nós entendemos que havia um déficit ali dentro dos modelos de negócio, dentro do core business. Foi aí que nós trouxemos uma solução para você empreender com segurança, sem risco de processos e ter ali um ganho vindouro, né, através do nosso modelo de negócio. Então é exatamente isso. Você vai empreender com um valor muito baixo e ter uma renda de 10 a 25 mil por mês sem colocar a mão na massa. Esse é o negócio. O brasileiro só não domina o mundo. Não é porque não quer, não. É porque é burro. Porque não valoriza caras como esse cara aqui, ó. Porque se fosse uma empresa americana, uma empresa europeia, certeza que o negócio tava, né? Mas você, brasileiro, já tá empreendendo em mais de 6 países e tal. É uma luta. A gente sabe que praticamente, que nem aqui hoje, tinham diversos jornalistas, mas ninguém te deu atenção.
Exatamente. Ninguém te deu atenção agora? Eu falei, se fosse um americano ou um europeu, ô queridão, vem cá, aí tava fácil, né? Mas a gente tá aqui pra mostrar o que ninguém mostra. Exatamente. Que é isso, exatamente, essas novidades. Porque de verdade, isso é uma ideia sensacional, uma ideia maravilhosa. Muitos buscam a independência financeira. E com toda certeza, quem que não gosta de algodão doce? Né? Festas de escola, praças, enfim, várias coisas. Isso vai chamar a atenção do mercado, com toda certeza. E vou falar um pouquinho mais, hein? Zero lactose, zero glúten. Nós preparamos um açúcar totalmente diferenciado para o mercado, preparado por um nutricionista. E é exatamente isso que você falou. O brasileiro, ele tem esse complexo de vira-lata, cara. Nós somos raiz empreendedores. E essa oportunidade não é para aquele cara que tá ali arrebentando. É exatamente para você que tá começando agora, tá começando a empreender. E não existe dentro do franchise brasileiro, você pode entrar na ABF, não existe modelo de negócio que você invista 120 mil reais e tenha lucratividade mínima de 10 mil e pode chegar até 25 mil. E o nosso dever como franqueadora é te levar a um patamar de lucratividade de 25 mil. Então venha empreender conosco, venha empreender no modelo de sucesso, é Cotton Magic. E mais, a gente não se limita a Brasil, nós estamos na Latam, estamos nos Estados Unidos. Eu sei que esse canal é muito acessado, então você que está nos Estados Unidos, você que está no Mercosul, pode contactar, eles vão deixar o contato aí, você pode vir empreender conosco e ter um sucesso extraordinário. E mais, sem colocar a mão na massa. É isso aí. Quer mais o quê? É nosso propósito. Querem mais o quê? Gente, vamos valorizar o que a gente tem aqui. Lá fora tem muita ideia legal, mas aqui também tem. Aqui também tem. O cara está dando oportunidade para que você tenha sua independência financeira, para que você tenha o seu negócio sem fazer muito esforço. É isso aí. É só comprar a matéria-prima lá para você poder fazer o algodão doce. Já era. E deixa o resto que a inércia faz o processo, né? Querido, e o que está sendo para você hoje? Está trazendo essa inovação aqui para a festa do grande Thiago Rocha. Olha, eu vou te falar uma coisa. O Thiago Rocha, apresentamos. Eu falei para ele primeiramente da máquina e ele falou, eu quero conhecer esse negócio. Ele barrou na primeira apresentação. Eu quero conhecer esse negócio. Quando eu mandei o vídeo para ele, ela fazendo algodão doce, o robô, ele falou, eu quero na minha festa. Pode colocar lá, Tiz, eu quero na minha festa a Cotton Magic. E nós estamos aqui hoje com a Cotton Magic fazendo sucesso. Tá fazendo fila ali, cara. Tá fazendo fila. E esse é o nosso propósito, cara. Nós queremos você, empreendedor, que tá começando ali, que queira uma renda acima da média, que não existe na ABF, venha pra Cotton Magic. Eles vão colocar o contato nosso aqui, ó. Nosso site. Vocês vão se cadastrar aqui, ó. E eu vou te falar uma coisa. Aqui é realidade, aqui é raiz. Eles falam a verdade. E nós temos um modelo de negócio aprovado, chancelado, com DRE. Temos consultores em todas as frentes. Então nós queremos você, franqueado, que quer ser empresário, a investir no nosso negócio, um negócio de sucesso. E nós garantimos o seu sucesso. Tá certo? Então, descrição aqui do vídeo, vai estar o link lá do site deles para você clicar lá, conhecer ainda mais, tirar suas dúvidas e conquistar sua independência financeira. Tiso, quero agradecer por essa entrevista incrível, te parabenizar aí pela essa... Eu não vou nem chamar de ideia, que eu posso chamar isso? Engenhosidade. Ah, engenhosidade. Ele tá sendo muito gentil. Que você tá trazendo, mas é a verdade. Que você tá trazendo
hoje aqui para essa festa maravilhosa. E ó, a galera tá indo embora. É que não dá pra mostrar agora, mas a galera tá indo embora aqui comendo algodão doce feito na máquina. Não, vamos lá agora. Vamos e lá a agora. Gente vai lá, vai mostrar pra vocês aqui, né? Na real. Essa máquina, o que faz. Então, querido, mais uma vez, parabéns pelo trabalho. Tamo junto, que precisar, as portas do canal estão sempre abertas, viu? Tá, parabéns. Eu dou parabéns pelo canal. É um canal democrático que fala a verdade. Então, vocês vão estar conhecendo hoje o modelo de sucesso, tá certo? Parabéns, obrigado. Muito obrigado. Desejo sucesso e prosperidade pro canal de vocês. Pra todos nós, meu querido. Tá certo? Tamo junto. E é isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!